você vai chegar. Não abandone o barco, pois esse seu deserto vai servir de testemunho para levantar alguém de novo. Ele vai restaurar alguém de novo e vai ressuscitar os sonhos de alguém. Você não vai parar, você não vai parar, pois a ordem é chegar do outro lado e você vai chegar. Você não vai parar, você não vai parar. Hoje é um momento muito especial de bênçãos, de graças. A gente vai fazer um programa para aquele que está precisando fazer um mergulho interior. Aquele que está precisando se aprofundar no autoconhecimento. Naquele momento em que a gente se conhece um pouco mais, a gente também passa a tomar a nossa história com as próprias mãos. Quando a gente se conhece mais, a gente tem mais condições de enfrentar os obstáculos da vida. Toda vez que a gente tem posse daquilo que a gente é, poucas coisas nos pegam desprevenidos. O que as pessoas vão dizer a nosso respeito já não terá mais tanta importância assim. Porque a consciência clara de quem eu sou me dá a segurança necessária para fazer o que precisa ser feito, para tomar as decisões que precisam ser tomadas. E ficamos menos vulneráveis, menos fragilizados diante da crítica, diante do desprezo, quem sabe até diante das injustiças. Quando a gente tem consciência daquilo que a gente é e da verdade que nos habita, nada mais passa a ser determinante, porque nós estamos no controle da situação. Eu quero refletir um pouco mais sobre isso. Tomar as próprias vidas nas nossas mãos. Vamos lá. A reflexão que faço hoje é do Evangelho de São Mateus, capítulo 10. Conta a história que Jesus enviou os 12 discípulos com a missão de expulsar maus espíritos, curar os enfermos. Jesus enviou para que ressuscitassem os mortos. Jesus os enviou 2 a 2. Com a seguinte observação: nessa viagem, não levem sacola, não levem túnica, sandálias, nada. Ao entrarem numa cidade, num povoado, se hospedem numa casa onde as pessoas sejam dignas, boas, desejem a paz a essa casa. Agora, se em alguma casa ou cidade as pessoas não quiserem receber vocês,
as pessoas não quiserem ouvir vocês. Saiam desse lugar. E na saída, sacudam o pó das suas sandálias, como sinal de protesto contra aquela gente. Sacudir as sandálias. Bater as sandálias para que até o pó desse lugar fique lá. E vocês não levem esse pó adiante. Tão interessante. A palavra de Deus, ela é tão inspiradora, minha gente. Eu estou dizendo isso, lendo esse texto. E estou imaginando quantos de nós, se entendêssemos a palavra de Jesus, teríamos uma vida muito mais simples, serena. Aqueles que rejeitam você, aqueles que rejeitam os seus valores, aqueles que não querem ouvir a sua palavra, aqueles que desprezam você, que ironizam você, aqueles que fazem de tudo para atrapalhar a missão de vocês. Sabe o que você faz? Bate as sandálias e segue adiante. Gente, eu olho para a minha vida e eu percebo que muitas e muitas vezes eu não vivi de forma inteira, intensa, o meu presente, porque o meu coração, minhas preocupações estavam lá, no passado, naquela mágoa mal resolvida, naquele ressentimento que parece não ir embora nunca, naquelas questões que demonstraram o quanto algumas pessoas eram pequenas, mas, no meu modo de olhar, eram tão grandes a ponto de eu trazê-las para o meu presente. Gente que rompeu comigo, gente que falou mal de mim, e eu não havia feito nada, nada, de consciência tranquila eu podia dizer isso, nada que pudesse justificar tal atitude. Pessoas que me trataram com indiferença, em momentos delicados. Por que que eu trouxe essas lembranças, essas situações, esse peso, e carreguei comigo, sobre os meus ombros? Você está entendendo que a palavra de Deus, ela é tão sábia, que ela está dizendo para mim e para você: olha, Jesus não quer que a gente traga nem a poeira no nosso sapato. Olha, a poeira vai acrescentar alguma coisa? Não. Vai trazer um peso adicional? Não. Alguém vai ver que a poeira é desta terra? Não. Minha gente, Jesus está dizendo: faça um corte radical. Se por acaso você está com reta intenção de fazer coisas grandes, pensar coisas grandes, se você não tomar cuidado, essas pequenas indelicadezas de um, grandes agressões de outros, a palavra infeliz de um terceiro, tudo isso poderá tirar, roubar a sua atenção daquilo que é fundamental, daquilo que é o mais importante.
E Jesus havia dito, o mais importante é vocês cuidarem das pessoas que estão doentes. O mais importante é vocês expulsarem os espíritos maus. Anunciar a boa nova. Em outras palavras, você tem um projeto grande pela frente. Cuidado para não se perder nas mesquinharias, nas coisinhas pequenas, no nada. Cuidado porque a gente vai se enganando ao longo da vida. E a gente vai se enganando numa tal proporção que a gente começa a achar que aquilo que a gente está fazendo é mais para dar uma satisfação para alguém que discordou da gente, para alguém que talvez não tenha sido bacana com a gente, do que pela grande missão em si. Eu venho dizer para você nessa madrugada, alce grandes voos. Olhe para frente, além. São esses grandes voos que vão fazer você também uma pessoa grande e de valor. Bate as sandálias, deixa o pó lá atrás. Se por acaso alguém feriu seu coração, machucou você, disse que você não valia nada, disse que o seu trabalho não era nada, você é mais, porque você olha para aquilo que é grande. Alce grandes voos, porque você está nas asas daquele que é o Todo-Poderoso. Pai. Que os que confiam no Senhor revigoram suas forças se renovam. Posso até cair ou vacilar, mas consigo levantar, pois recebo dele a ano de 2018, eu perdi emprego, meu irmão perdeu emprego, minha mãe, a gente ficou sabendo do câncer, final do ano eu com síndrome de Fournier, eu não pensava em mais nada, para mim não tinha o mundo externo, né? Só pedi a Deus para me curar. Tiveram várias correntes de orações que eu nem sabia, e durante o período que eu estava no hospital, muitas noites eu dormia e eu sentia alguém vir falar comigo. Depois que eu dei o meu testemunho, que eu fui falar com o padre, ele falou, Dilson, você é um milagre de Deus, você tem que falar, você tem que dar esse seu testemunho aonde você for, entendeu? Para as pessoas acreditarem que Deus existe, você é um milagre de Deus. Me cobre com seu manto, enxuga o meu pranto, perdoa se eu não sei rezar. Quantas e quantas pessoas entram em contato conosco e nos dizem assim, eu vejo o bem que esse programa faz, esse programa já me ajudou muito, Dalcides. Quantas e quantas pessoas eu encontro no dia a dia, nas ruas, Dalcides, me dá um abraço. E depois desse abraço gostoso, em geral eu ouço isso, Dalcides, seu programa me ajudou muito. São esses momentos que dizem para mim, tudo está valendo a pena. 0 operadora 11 4200 8080. Você vai pegar o telefone e vai ligar agora, porque você se torna assim um benfeitor dessa obra. Eu preciso muito de você, da sua mão estendida. Vocês sabem, gente, eu tenho enfrentado muitas batalhas. É muito difícil manter um programa nas madrugadas. O meu único patrocinador é você.
Eu não tenho, nas madrugadas, grandes empresas, nem pequenas empresas, me apoiando, dizendo, nós acreditamos nesse projeto. Quem diz, eu acredito nesse projeto, é você, o Aparecido. Eu sei que você entrou em contato com a gente. Eu sei que você quis ser um novo benfeitor. Edson Silva, Francisca, Glória, Israel, Isaura, José, Marcos, Maria de Fátima Gomes, Maria Divina, Maria Gorete, Maria José, Maria Margarida, Zuleide, Hermes. Obrigado, gente. Graças a esses nomes, nós conseguimos mais uma madrugada levar adiante essa missão. Tem sido um desafio gigantesco. Eu preciso muito da sua ajuda, eu preciso muito de você. Se você pode, 0 operadora 11 4200 8080. Você entra em contato e diz assim, eu quero ser um novo benfeitor do projeto Juntos. Se você já é benfeitor, mas você sente vontade de agora fazer a sua doação, faça nesse momento, tá bom? Você pode através da nossa chave Pix. Está aparecendo o número aqui na tela. Basta você, através do seu celular, do seu aplicativo do banco, fazer a sua doação. Dá o simples, mas é tão pouquinho, não importa. Aquilo que você puder fazer para que esse programa continue nas madrugadas, eu digo para você, eu sou muito grato, muito grato. Pode contar comigo sempre, você sabe disso. Pode contar comigo como conselheiro espiritual, como apoio espiritual. Dalcides, você é meu amigo. Quantas pessoas me chamam de amigo? Isso me dá uma alegria no coração. Porque naquele momento mais difícil, Dalcides, você estava comigo nas madrugadas. Quantas vezes eu fui, através desse programa, aquela mão estendida para alguém que se sentia profundamente sozinha? Quantas e quantas vezes alguém no fundo do poço chegou à conclusão de que, através desse programa, Deus falava aquele coração, tocava aquele coração. Pode contar comigo, sempre. Eu sou seu amigo, não importa onde estiver, não importa o que vier, meu amor sempre estará contigo, contigo, pra sempre. Eu sempre vou estar contigo. Eu sempre gosto de trazer nas madrugadas espiritualidade, porque muitas e muitas vezes a gente vive numa correria gigantesca de um lado para o outro e a gente quase não tem mais forças para enfrentar as lutas de cada dia. Por isso é que eu gosto também de trazer inspiração de pessoas boas, santos da Igreja Católica, bons pensamentos que eu vou conhecendo, que eu vou lendo, que eu vou aprofundando, ou que pessoas, filósofos, gente que refletiu sobre a vida, tem falado ao longo dos séculos. Tem um VT muito bonito que minha equipe preparou sobre uma grande santa da Igreja, Santa Inês. Vai lá. Inês era uma jovem cristã de beleza excepcional que viveu em Roma. Com apenas 13 anos, já era cheia de pretendentes. Um deles era o filho do prefeito que a pediu em casamento. Porém, ela recusou porque havia feito voto de castidade, consagrando-se a Deus e afirmando que Jesus Cristo era seu verdadeiro esposo. Era tempo de perseguição contra os cristãos, e diante da recusa de Inês em renunciar à sua fé e ao voto de castidade, ela foi perseguida, levada às autoridades romanas, e após um julgamento forjado, ela sofreu vários castigos até ser condenada à morte e ser decapitada. A execução e o martírio de Santa Inês são vistos como um testemunho de sua fidelidade inabalável à sua fé e ao voto de castidade. A iconografia comum de Santa Inês a representa com um cordeiro, símbolo de sua pureza e inocência.
A devoção a ela transcende fronteiras e culturas, sendo Santa Inês uma figura inspiradora para aqueles que buscam viver uma vida de virtude e fidelidade aos princípios cristãos. Sua história nos faz lembrar da importância da pureza de coração e da coragem diante das adversidades. Eu poderia refletir sobre vários aspectos: a coragem de Santa Inês, a pureza de Santa Inês, a fidelidade a Deus. Ela enfrentou ameaças, perseguições, permaneceu fiel. Os valores de Santa Inês. Gente, mais uma coisa me chamou a atenção: um julgamento mentiroso. Sabe por quê? Ela acabou pagando o preço com a própria vida? Porque o julgamento foi forjado, diz a história. Você sabe que essa menina, né? Ela se tornou referência, se tornou santa na Igreja Católica. Diante de uma injustiça tão grande, o comportamento dela é: eu não abro mão dos meus valores, vocês vão me condenar, eu já sei disso, mas eu sei em quem eu deposito a minha confiança. Eu estava pensando nesses dias sobre essa história, e eu estava trazendo essa história para os nossos dias. Minha gente, quantas e quantas vezes na vida a gente fica incomodado porque alguém falou uma mentira sobre a gente e a gente se revolta com isso? É claro que isso causa revolta, é claro que isso incomoda, mas é interessante quando a gente começa a analisar qual é o poder que eu dou para as pessoas que tentam me prejudicar. O quanto essas pessoas se tornam importantes na minha vida. O quanto a palavra dessas pessoas é uma palavra definitiva para mim. Eu faço essa reflexão e eu me pergunto: será que eu não estou perdendo tempo demais, preocupado, quem sabe, com alguma coisa que eu soube através de um terceiro? Mas essa pessoa que falou, que espalhou alguma coisa, ela é importante para mim? O que ela disse é verdade? Baseado na mentira de alguém que não significa nada para mim, por que que essa palavra e essa pessoa tem esse poder? É um poder de destruição, porque eu dou esse poder a essa pessoa. Eu dou a chave do coração para essa pessoa. Eu abro o meu coração e digo: pode entrar com o seu veneno, com as palavras ruins. E aquilo vai se transformando dentro de mim em uma grande revolta, um mal-estar, um grande sofrimento. A pergunta que eu quero fazer nessa madrugada, 23 minutos de um novo dia que está só começando: quem é que tem tido acesso ao seu coração, às suas emoções? Quem é que tem provocado você? Uma coisa é uma pessoa diretamente ligada a mim, uma pessoa que eu amo. Isso é de uma dor ainda maior. Mas eu estou falando daquelas pequenas dores que muitas vezes se transformam em grandes dores dentro de nós. Alguém que a gente mal conhece e que passa a fazer parte da nossa vida, ao menos no nosso imaginário. Pessoas que têm o poder de nos prejudicar. Não porque elas sejam poderosas,
mas porque nós alçamos essas pessoas a um patamar de dignidade que elas não merecem. Por isso que essa é a madrugada de parar um pouco, refletir, pensar. O que é que tem feito você perder a paciência? O que é que tem feito você se desesperar? O que é que tem feito você se revoltar? Pode ser que você tenha dado a chave para alguém que não teria jamais direito nem poder sobre você. Cuidado. Às vezes a gente conhece alguém e a gente já vai abrindo o coração e já vai confidenciando e vai dando a essa pessoa o poder de entrar na nossa casa interior, bagunçar essa casa interior. Há sempre um momento de tomada de consciência. A proposta que eu faço é: só entregue essa chave para um. Aquele que tem o nome mais poderoso de todos, que é o próprio Deus. Ele tem o poder de entrar, porque você sabe que ele não vai bagunçar a casa, mas ele vai ajudar você a arrumar as coisas, a ajeitar as coisas. Eu quero que essa madrugada seja especial, de bênçãos e de graças. Uma madrugada de encontro com Deus e com você mesmo. Sim, o impossível, o impossível para nós, ele pode realizar. Sejam obedientes a Deus e deixem de ser teimosos, pois o Senhor nosso Deus está acima de todos os deuses e autoridades. Ele é grande, poderoso e causa medo. Ele trata a todos igualmente e não aceita presentes para torcer a justiça. Ele defende os direitos dos órfãos e das viúvas. Ele ama os estrangeiros que vivem entre nós e lhes dá comida e roupa. Amem esses estrangeiros, pois vocês foram estrangeiros no Egito. Temam o Senhor, nosso Deus, e adorem somente a Ele. Fiquem ligados a Ele e jurem somente pelo Seu nome. Tem uma música que eu gosto muito. Eu acho que a madrugada é sempre um momento também de reflexão, não só através da palavra, mas às vezes através de uma canção, né? Quantas e quantas vezes eu pego meu violão sozinho e canto. Pelas ruas da cidade, pessoas andam num vai e vem. Não vem o cair da tarde, vão nos seus passos como reféns de uma vida sem saída, vida sem vida, mal ou bem. Pelos bancos desses parques, ninguém se toca sem perceber que onde o sol se esconde, o horizonte tenta dizer que é sempre um novo dia, a cada dia. Em cada ser, não é preciso uma verdade nova, uma aventura
para encontrar nas luzes que se acendem um brilho eterno. E dar as mãos e dar de si além do próprio gesto. E descobrir feliz que o amor esconde outro universo. Pelos becos, pelos bares, pelos lugares que ninguém vê, há sempre alguém querendo uma esperança sobreviver. Cada rosto é um espelho de um desejo de ser, de ter. Não é preciso uma verdade nova, uma aventura. Para encontrar nas luzes que se acendem um brilho eterno. E dar as mãos e dar de si além do próprio gesto. E descobrir feliz que o amor esconde outro universo. Cada rosto é um espelho de um desejo de ser, de ter. Talvez, quem sabe, por esta cidade passe um anjo. Abra suas asas sobre os homens e dê vontade de se dar aos outros sem medida. A qualidade de poder viver vida. Vida, vida. Conheci o trabalho dela e falei, tem tudo a ver com o que a gente discute aqui nas nossas madrugadas. Ela é psicóloga há 14 anos. Educação parental, terapia, comportamental, cognitiva. Instrui as pessoas sobre a importância da infância, da formação do adulto. Adulto que a gente quer ser, e ao mesmo tempo adulto que a gente quer que os outros que estão ao nosso lado também sejam. Ou aquelas crianças que a gente quer ajudar a educar. Alegria de poder receber a Luana Couto. Luana, seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Bom dia. Bom dia. E bom dia, boa noite para quem vai nos assistir, né? Boa madrugada para quem vai nos assistir. Você sabe que a gente muitas vezes, né, vai se encontrando ao longo da vida com algumas pessoas que acrescentam a partir do conhecimento que tem
a partir da experiência de vida que tem. Então, quando eu te vi em alguns programas de televisão, eu comecei a pensar, opa, no nosso programa pode ser muito especial, porque a madrugada, não sei se você sabe disso, eu não sabia disso, a madrugada é um momento muito especial. Tem muita gente na madrugada que fica trocando de canal para encontrar alguma coisa que possa tocar a alma, tocar o coração, sabe? E eu achava, 7 anos atrás, quando a gente começou esse programa, que as pessoas dormiam nas madrugadas. Tem uma multidão por esse Brasil e por esse mundo que não dorme e fica remoendo suas questões interiores, os pensamentos vêm à tona. Então, ter alguém que tem um entendimento do comportamento humano, dos pensamentos, das emoções, é um privilégio e é muito importante para nós. Então, sua presença aqui é importante para nós. Muito obrigada. É um privilégio para mim também trazer conhecimento, né? Trazer informação. A informação salva, né? Porque junto à fé, que também é assim, que para mim é primordial, né? Ela traz discernimento para que a gente consiga lidar com as questões que são nossas e também dos nossos filhos. A gente pode quebrar ciclos, fazer diferente e mudar, inclusive, gerações. A gente tem uma responsabilidade enorme de mudar o futuro. Quando você fala isso, me dá muita esperança, porque o que me escreve de pai e de mãe completamente perdidos, o que, que eu faço agora? Mas, Alcides, qual é o caminho? E eu, dentro daquilo que eu posso, eu vou orientando, mas eu fico muito feliz quando tem assim, pessoas capacitadas para me ajudar nessa missão. Tem um caso, a Lucinda, ela entrou em contato com a gente. Já vamos começar com esse caso então, vai lá. Meu sonho era ser médica, mas eu não consegui realizar. Hoje tenho uma filha e minha maior vontade é que ela siga esse caminho. Mas as pessoas me criticam, dizendo que quero realizar o meu sonho em cima dela e criando muitas expectativas. Será que estou errada? Preciso de um conselho. Lucinda. O que é que vem, Luana, no seu coração para dizer para Lucinda? Lucinda, procure ajuda, inclusive terapêutica, para você lidar com as suas frustrações em função de não ter conseguido. Inclusive, nunca é tarde. Você pode sim buscar esse sonho, estudar e buscar a medicina. E é importante que a gente entenda o seguinte, os nossos filhos, eles vêm da gente, mas eles não são nossos. E o mais adequado é que a gente entenda o que, que eles gostam, inclusive no que eles são bons. O que, que eles têm vontade de fazer e que dons que eles têm. Imagina que sua filha, de repente, não tenha dom, não tenha interesse, tenha, de repente, aversão a sangue, vamos pensar nisso, né? Para elas pode ser um sofrimento e também uma super frustração não conseguir atender ao seu sonho. Então, imagina dois sofrimentos. Então, é importante que você cuide do seu sonho. Não é tarde, né? Tem gente passando no vestibular aí com mais de 50, 60 anos. Eu vi agora alguém que se formou em advocacia com 77 anos de idade. Exato. E muitas vezes com a maturidade para, de fato, exercer, né? Tem pessoas que, às vezes, muito jovens, ainda estão em dúvida ou estão também ainda com outros sonhos ali paralelos e que não vão conseguir se dedicar tão bem. E aí é importante que você, com a sua filha, você consiga ser um amparo para perguntar o que, que você gosta, como é que eu posso te ajudar no seu sonho, né? Se for em comum, ótimo. Se não, é importante que você incentive para que ela siga o dela. Luana, você está falando e eu estou pensando aqui uma coisa. Tenho um ponto positivo no que eu acabei de ouvir, que é a tomada de consciência. Que bom que essa mãe sabe que ela está tentando projetar na filha um sonho que é dela e que não necessariamente é o sonho da filha. Então, a tomada de consciência é a primeira coisa importante que eu vi nesse relato que você mandou para a gente. Um outro lado que eu acho que é o lado assim, mais preocupante, colocar sobre alguém o peso
de realizar alguma coisa que eu não fui capaz de realizar, eu acho que, eu vou usar uma palavra muito forte, mas eu tenho que usar. Eu acho que não é certo, não é honesto, sabe? Fazer isso com quem quer que seja. Imagina fazer isso com uma pessoa que você ama tanto. Então, aquilo que Luana disse, né? Nenhum filho vem a esse mundo para realizar um pai ou uma mãe. Não é esse o objetivo de um filho. Fonte de realização de pai e mãe. A gente vem para ajudar esse ser humano a alçar voo, a dar passos, a crescer. Colocar sobre o ombro dessa jovem, dessa criança muitas vezes, desse adolescente, um peso que você, na verdade, não conseguiu resolver ainda. E ainda, porque a Luana bem colocou que ainda dá tempo, você não conseguiu resolver ainda, mas a questão é sua, não é da sua filha. Então são dois aspectos, mas eu fiquei, coloquei esse lado que é o mais grave, mas eu fiquei feliz dessa tomada de consciência. Quando a gente toma consciência, parece que as coisas ficam mais serenas, mais calmas, né? Num primeiro momento, traz dor, traz conflito, né? A tomada de consciência. Sim. É verdade. Inclusive, tem pessoas que na terapia, elas meio que até relatam, falam assim, olha, antes eu não sentia essa dor. É até como se fosse um arrependimento, né? Para que que eu fui mexer nesse assunto? Só que e viver também na incoerência dói muito. Imagina você a vida inteira criando essa expectativa, cobrando de um filho. E aí eu vou trazer aqui também a visão do filho normalmente, né? Que quando eu atendo crianças, adolescentes, eu consigo também perceber essa visão. Imagina a criança, ela tem uma expectativa de ser amada, admirada pelas figuras ali que cuidam dela. Então, se tem o tempo todo ali uma cobrança, olha, eu espero que você seja isso, eu quero que você seja assim, e ela se vê distante, é tão doloroso, porque a criança não consegue, às vezes, se enquadrar, ela não consegue, e para ela é como se ela não fosse suficiente, inclusive impacta muito a autoestima, impacta muito o senso de pertencimento nessa família. Inclusive, assim, é predominante, inclusive, para como essa pessoa vai lidar com a vida. Às vezes, é aí que começa a raiz de uma depressão, de uma ansiedade. Que essa pessoa começa já a ter os sintomas, eles só vão piorando ao longo do tempo, né? E ela tende a ter relações inseguras ao longo do tempo. Porque essa base aqui já trouxe essa insegurança para ela. Então, eu até costumo dizer assim, olha, que bom, só que agora a dor é para que você reveja, é para que você conserte, no bom sentido, né? Para que você possa construir um repertório mais saudável. Então, ela é uma dor de enfrentamento, é aquela ferida que você pega já bem inflamada e você consegue agora limpar, fazer todo aquele processo mesmo, e ela vai doer, mas para cicatrizar, e não porque ela será mantida ali na inflamação, né? Eu gosto de usar analogias por isso. Então, mas é isso, né? Traz um alívio de conhecimento, mas ao mesmo tempo é doloroso. Ô Luana, tem gente em várias partes do Brasil nos acompanhando nesse momento. A gente cobre todo o território nacional. Eu fico imaginando aquela pessoa, às vezes está assim numa cidadezinha pequenininha, está nos acompanhando agora. Como eu queria mandar a minha mensagem para a Luana. A Luana pode ler sua mensagem. A Luana pode responder para você. Tem algum canal que é mais simples, mais fácil de acompanhar o seu trabalho, seguir você, quem sabe? Meu Instagram, @luanacouto.psicóloga. Pode mandar mensagem. Lá também tem o link para acessar o meu canal de WhatsApp, que serve também para agendar consultas. Quem quiser marcar consultas, eu atendo também online, atendo também presencial aqui em São Paulo, na capital. Então, podem me acessar, sim. Inclusive, as pessoas que me mandam, às vezes, questões, eu faço conteúdos lá no Instagram. E, gente, eu gosto muito disso, tá? Então, não é dar trabalho. Tem gente que até fala assim, não quero te dar trabalho. Não quero incomodar. Gosto muito e faço com muito prazer. Parece a minha tia Luzia, que agora já está lá no céu. Ela fala, tudo que ela ia falar, ela disse, eu não quero incomodar. Olha, eu vou dar uma passadinha aí para deixar um bolo, mas eu não quero incomodar.
E você não está incomodando nada, não tá. Pelo contrário. É, você está ajudando nesse repertório também que a Luana tem, de questões, de informações, de busca, de instigar a Luana, inclusive, a dar outros passos. Ajude nesse caminho e seja ajudada, ajudado também pela Luana. Então é Luana Couto. Ponto psicóloga, lá no Instagram. Tá bom. Então, no Instagram, Luana Couto, você já vai encontrar e a partir dali você manda para ela as suas questões. Falando em sonhos, né? Muitas vezes a gente tem sonho e a gente projeta nos outros. Eu queria muito ser tal coisa. Eu queria tanto que o meu filho fosse. Essa foi a questão que a gente trabalhou agora há pouco. Mas muitas vezes também a gente tem um outro sonho. Roda o VT, vai lá. Conservar a juventude de espírito e enfrentar os desafios do cotidiano, lembro a você alguns itens fundamentais. Não se aborreça demais com percalços rotineiros, insignificantes, sem grande relevância fundamental. Lute incansavelmente contra o egoísmo, a maldade, o ódio, a inveja, o medo, a vingança e o desamor. Não deixe para amanhã ou para a semana que vem o que você pode fazer e realizar hoje. Os bons propósitos de criar juízo, de burilar seus defeitos, de fazer o bem sem olhar a quem. Recado final. O mundo deve ficar um pouco melhor do que está, porque você transitou por ele. Você sabe, todos nós temos nossos sonhos, nós temos nossas questões mal resolvidas. Eu estou chegando a uma conclusão, estou com 56 anos. E eu olho para a minha vida e digo assim, nossa, como a gente vai mudando ao longo do tempo. A gente vai amadurecendo em algumas coisas. Determinadas coisas que eram muito importantes para mim, na faixa dos 20, 30 anos... Algumas coisas continuam importantes, outras coisas se tornaram ridículas. Algumas coisas que eram assim objeto do meu desejo, e de repente eu comecei a perceber que eu não precisava tanto assim. Hoje eu tenho um estilo de vida muito diferente do que tive em outras fases da vida, porque eu comecei a me voltar para aquilo que é essencial. Esse processo de amadurecimento, ele não é um processo sem dor, como disse a Luana. É um processo que a gente vai aos poucos amadurecendo, mas o gostoso é o seguinte, eu estou começando a sentir um negócio que eu acho que eu não sentia muito não, um prazer de algumas conquistas. Hoje eu me envolvo mais com o prazer da conquista. Talvez em outros tempos, tomado por muita ansiedade, eu nem tinha conquistado alguma coisa, eu já estava pensando na próxima conquista. Parece que a vida, ela tem suas etapas, mas isso dá para conseguir, por exemplo, esse alegrar-se com as conquistas, de uma forma mais serena. Precisa esperar chegar nos 56, não dá para ser mais rápido esse negócio? Excelente questão, olha que interessante. Tem coisas que hoje a gente vai aprendendo com a experiência, porque a gente basicamente se torna dono de si e fala assim, agora eu estou no comando, agora eu cuido de mim, agora eu me protejo. É uma coisa que eu falo muito com os pais, né? A gente, quando a gente tem uma criança pequena, a gente ensina um monte de coisas. A gente ensina como se portar nos lugares, a cumprimentar as pessoas. A gente ensina a criança, inclusive no desfralde, assim, olha, quando você perceber que você quer ir ao banheiro, avisa que eu te levo. Então, a criança passa a observar como ela se sente para falar, olha, agora eu quero ir no banheiro. Quero fazer o número um, o número dois. Talvez o que vai acontecendo com a gente é que a gente para se observar melhor, para experimentar melhor as conquistas e também a se permitir mais a sentir aquilo que... a validar o que nós estamos sentindo, né? Falar assim, tudo bem, agora que eu já senti, fluiu. Passou.
não tem mais aquela proibição ou aquilo, né, engole o choro, coisa por aí. O que, que é importante, né? E aqui eu vou falar das emoções, que é tão importante para isso. Porque aqui, quando eu ouvi a mensagem, fala muito sobre, olha, não se importar com determinadas coisas. E eu ouço muitas pessoas chegando até a terapia falando assim, como que eu não vou me importar com algo que me dói tanto, né? E aí eu falo o seguinte, não é não se importar, é não reagir de maneira tempestiva, de forma que você vá se arrepender. Mas se importar, sim. Validar o que você sente, dar nome para isso, a consciência, né? Conseguir reconhecer o que você sente. Então, é isso que a gente precisa fazer com a gente e com os nossos filhos. Então, por exemplo, em relação às emoções, né? Tá chorando? Olha, pode chorar sim, que você tá frustrado. Eu te falei que não pode comer chocolate antes do almoço. Pode chorar. Eu não vou te dar o chocolate mesmo. Então, a gente mantém o não, né? Porque não pode. Mas eu estou aqui para te apoiar. Você quer um abraço? Não, não quero. Tá bom, eu tô aqui do seu lado. A criança, eventualmente, não tem controle, né? Ela pode se desesperar e querer se bater no chão. E isso tem até explicação pelos neurocientistas, né, que falam sobre a criança ainda não conseguir controlar as emoções e as reações que ela tem a isso. Você pode até segurar o bracinho dela para falar assim, olha, eu não vou deixar você se machucar, mas pode chorar. Quando a gente fala assim, olha, você está com raiva mesmo, pode chorar, não é aquele acolhimento gostoso? Não é o que a gente gosta de ouvir às vezes quando alguém fala assim, poxa, eu te entendo, pode chorar, eu estou te dando um colo. Ela nem está concordando com você, né? E aí você pode desabafar, isso flui. Depois, quando você já está regulado emocionalmente, você pensa sobre o problema. E aí você consegue, de maneira clara, resolver. E aí a gente ensina a criança, porque no começo é um processo cognitivo, ou seja, a gente ensina, ela ainda não tem a capacidade de fazer sozinha. Depois é que ela vai conseguindo criar essa autonomia. Igual a gente vai quando vai aprender a dirigir o carro, né? Eu gosto de usar essas analogias para ficar bem didático aqui para todo mundo, né? Quem estiver em qualquer lugar do país entender a gente. Então, é aquela coisa. No começo é bem assim, parece que robótico e depois vai ficando natural, não fica? É isso. A gente vai aprendendo essa habilidade de se acolher, de dar o nome e de reagir no momento em que você já estiver tranquilo. Não é fácil. Inclusive, todos nós, eu mesma, psicóloga, eu tenho as minhas dificuldades e não é fácil, eu não consigo me regular todas as vezes. A gente é um treinamento e nós temos nossas dificuldades, mas é uma busca contínua. E quando você passa a fazer isso, você também começa a degustar as conquistas, você começa a perceber o seguinte, imagina aí o chocolate, né, que é uma conquista. Nossa, eu engulo o chocolate, mas o chocolate é tão gostoso. Por que que eu não paro para degustar um pouco mais? Por que que eu não agradeço mais pelo chocolate? Então, por que que eu não sento para ver o pôr do sol enquanto eu como chocolate? Porque vai ser mais gostoso ainda. Para lembrar, porque todos os dias que eu olhar para o pôr do sol, eu vou lembrar desse dia que eu estava naquele momento que foi tão gostoso. Quando eu construo essas memórias também, lá na frente, quando eu viver qualquer momento difícil, eu terei um repertório aqui dentro, vai falar assim, a vida vale a pena. Você tem aqui um histórico que te mostra que você consegue lidar de forma prazerosa. Não é só exemplo ruim. Luana, me vieram dois pensamentos. O primeiro deles, acho que a coisa mais importante que eu aprendi com um senhor bem idoso, psicólogo também, foi Dalcides. Eu vou te corrigir numa coisa. E eu me lembro assim que eu... Mas isso estou falando de 25 anos atrás. Eu vou te corrigir numa coisa. Você usou várias vezes esse sentimento ruim. E ele me disse assim, o sentimento é o sentimento. Não precisa ficar preocupado em falar, é um sentimento ruim, é um sentimento bom. Não tem juízo, não tem condenação. Essa tristeza que você está sentindo é válida. E ela não é feia, nem vergonhosa. Essa raiva que você está sentindo é lícita. O sentir não tem problema nenhum. O que você vai fazer a partir do sentir está nas suas mãos. Aí entra a sua liberdade. Por isso que você vai ter que ter um tempo para começar a agir.
Porque se você começar a agir por impulso, a possibilidade de você errar é gigantesca. Me lembro até hoje, eu sentadinho assim numa cadeira, e aquele senhor já idoso, e olhava para mim, com aqueles olhos assim fixos, mas me dizendo: não tenha vergonha das suas emoções e dos seus sentimentos. Como aquilo foi fundamental. Foi o momento chave, assim, a mudança. E uma segunda coisa, tem algumas músicas que mexem comigo. Um dia eu estava no rádio, assim, ouvindo música no carro, e eu mudando de estação, uma estação, eu parei, e a música dizia assim: tudo que eu queria agora, meu bem, sair lá fora e encontrar alguém que não me dissesse nada, que não me julgasse, que simplesmente me ouvisse. A partir daquele dia, eu comecei a olhar a vida também de uma forma diferente. Às vezes é uma música, às vezes é um senhor velhinho, às vezes é um programa de televisão como esse que você está trocando de canal. Alguns momentos são mágicos na vida. E talvez você esteja diante de um desses momentos mágicos. Toma posse desse momento. Aproveite esse momento. Pensa nisso. Vai lá.